Meu nome é José Helênio, eu tenho 56 anos. Eu sou professor de ensino técnico e arquiteto e urbanista. Eu desejo relatar a respeito do meu tratamento de hipnoterapia com a doutora Cíntia Gonçalves. Pós-tratamento, eu a procurei para que eu pudesse tratar rangimento de dente e o tensionamento da mandíbula, que acontecia geralmente nos momentos em que eu estava dormindo, inconsciente, e isso me incomodava muito. E eu a procurei e iniciei o tratamento e eu tive a grata satisfação de me ver curado. Pequenos momentos aqui agora, pós-tratamento, é para dizer da minha felicidade em relação a antes da doutora Cíntia Gonçalves e depois do tratamento de hipnoterapia com ela.